Fala pessoal, que coisa ruim, 7 de setembro, né? Hoje, né? Dia da Independência, ó. Hoje estamos livres. Quem disse que a gente não consegue fugir da cidade? Aí, ó. Ia usar o fogãozinho que a gente fez, mas acabou montando aqui atrás em cima dele. Olha lá, o velho lá foi lá já correr pescar. E pra rapaziada do grupo aí que a gente tá, olha o lugar aqui, ó. Rio Jacaré Pipira, é o ponto que eu gosto de vir pescar, ó. O povo tá indo embora e a gente chegou agora pra acampar. A barraca já tá pronta, ó. O caiacão já tá, ó, tô montando ele, colocando as varas aí, ajeitando. Já tá pronto, ó. Colocar as varas. E vou ver se consigo ainda pegar uma traíra. Até amanhã tem uns par de vidinha aí. Beleza? Eita, ela passa com tudo. Olha, engoliu tudo. Eu só vou ficar olhando, ó. A mulher tá pegando umas tuvira ajeitadas aqui, ó. E no balde? Cadê? Tem mais aí? Tem atrás, ó. Deixa eu ver. Eu ia ficar na rede, mas não vou ficar mais. Pulou, ó. Pulou. É traíra ou tuvira? É tuvira. Tira o balde um pouquinho do lado. Fechou? É traíra? Traíra. Ah, trairinha. É, mas a grandona tá embaixo. Tem mais outra aí? Tem uma bitela. Deixa eu ver. Ah, mas não põe a mãe, não. Bitela, essa pulou. Aí, ó. É a mãe batendo na nora, no marido. E no filho. E no filho. O filho nem começou a pescar. Ô, louco. O filho é ruim, né, pai? Olha aqui. Tá mais frango aí. Tudo mais frango. Quero ver até qual é o tempo que ele leva pra pegar um peixe. Vai lá. Não precisa nem abaixar. Vamos ver se casa. Vamos lá. Pode baixar mais a vara, pode baixar que eu regulei. Opa! Perdi. Quase perdeu! Ajeita de novo. Essa linha tá muito grande. Baixa mais a boia. Linha grande é ruim. Não, ali não tá, o problema não é a linha, o problema é o tamanho da boia. Eu regulei da mãe, a mãe tá muito comprida, baixei um pouquinho porque ele está num raso. É. Ele está bem na flor da água. Vamos lá. Vamos ver a velhinha dando um show em nós hoje. Só segura. Quando ela puxar, deixa puxar mais, deixa engolir, tá? Cuidado com nós aqui, tá? Deixa a boinha ficar parada agora, pra ver. Deixa eu tirar a luz dela, senão ela não vai. Pode ser que seja essa aí, depois você tem aquele outro, né? É. Ah lá, deixa puxada, vai. Dá agora. Aê! Eita, piramboia! Bitela, hein? Aê! Olha aí, rapaziada. Nós vai posar aqui no rio. E a velhinha tá dando show em nós. Por isso que eu nasci pescador. E o velho não cata nada, lá. Aí. O que foi, esposa? Tá difícil aí? E a nós também tá catando nada. Ai, porque eu tava colocando. É, isso aí. Olha lá, mais outra. Bom dia, meus amigos, tudo bem? E aí, como tá, rapaziada? Como tá, pessoal? Povo de Deus, bom dia, boa noite, boa tarde, né? Olha que lindo. Começando o dia assim, ó. Olha lá. Pôr do sol nascendo agora. E eu vou aproveitar dar uma curricada, que o peixe ainda não tá pulando, né? E aí o que acontece? Vamos aproveitar o pôr do sol.
Olha que maravilha. Coisa linda. Olha que coisa linda, o sol nascendo. No meio das nuvens. Gozando aqui hoje. Rendeu a noite, minha mãe bateu em todos nós. Foi bem engraçado. Perdemos para a senhora Rosanete, minha mãe. Ela é abençoada no meu coração. O paizão perdeu. Catou nenhuma. Eu também não. Olha coisa linda. Beleza? Bora pra pescaria? Vamos fazer esse vídeo mudar. Aqui eu montei um bastão aí, ó. Também. Peguei o tucunaré. Olha que coisa linda. Jacaré pipira é assim, meu pessoal. Aí, rapaziada, ó, o primeiro do dia. É pequeno. Tá magrinho. Aí, ó. Vamos soltar. Obrigadinho, meu Deus. Vou esquentar um pouco e já começaram já. É, meus amigos, aí ó. Não deu pra marcar a filmagem, mas tá bom. Aqui ó, quem tá aqui. Ai, que coisa linda. Na pontinha, subi. Olha que coisa linda, gente. Olha. Nossa. Olha pra isso. Na casquinha, soltinha. Olha que coisa linda. Só que a gente tá lá na...
precisando de fazer um frito lá. Pegar uns peixinhos, né, pra fazer um frito lá hoje. Esse vai ter que ir pro assado, infelizmente, ó. Lindo, né? Maravilha. Vou fazer um assado dele lá. É uma palha aí, hein? Tô com na areia, tô soltando. Mas a palha não tem jeito não, gente. Pegar mais outra. Vamos ver se me pegou aqui. Ei, piranha. Ai, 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 pegou ela. Mas vai pro frio. Fala, rapaziada, beleza? Então, vamos embora porque não dá. A mulher limpando o peixinho lá, ó. Ó o vento. Invernou o vento. Rendeu algum palharinho, umas piranhinhas, traíra. Meu pai vai levar umas piramboias lá, não sei o que vocês falam, ou é tuvira, ou é... Qual que é lá nessa terra, amor? Como fala? Mussum, né? Não é mussum, sei lá? Eu sei que... O vento chegou e mais uma coisa, ó, muito bom. Esse é o caiaque. Finalizar o vídeo aí. Te amo. E não dá mais não, viu, pessoal? Fique com Deus, um abraço. Bater um rango agora e até a próxima.